apagou, já se apagou aquele ardor da abstinência, se libertou. Eu espero chegar a um objetivo num instante. Eu quero saber. Amanhã terás amor. Se teu corpo incendeia, amanhã já se apagou. Já se apagou aquele ardor da abstinência, se libertou. Eu pude dizer aquilo tudo que eu te disse antes. Eu quero viver como um agente redutor de danças, do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo.